cheguei pra alegrar seu coração. Aú! Diretamente do rodeio, o cão Spock Sertanejo! Que legal! Ele mesmo é divertido, não é? Divertidíssimo! Ele conta piada, conversa com os amiguinhos e canta, que é uma beleza! Legal, deixa eu ver! Olha só que gracinha! Segura, filhão! Eu gostei, Patatá! Esse cãozinho tá fazendo o maior sucesso nas paradas! Cão Spock é mais que diversão! É Candide!